Tirando pra você, segurando. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E hoje eu tô aqui com o Natan, né, que é o meu marido. Oi. Ele tá com vergonha, a gente tá obrigando ele a fazer esse vídeo. E a gente veio nesse vídeo aqui contar um pouquinho da nossa história pra vocês. Muita gente já perguntou, né, qual é a nossa história, como a gente se conheceu, como que tudo aconteceu. Então hoje a gente tá gravando esse vídeo aqui juntos pra vocês. O Natan, eu e o Natan a gente se conhece de sempre. Né, amor? Eu e ele, a gente somos primos de primeiro grau. Nós somos filhos de primeiro grau. Nossas mães são irmãs. A minha mãe é irmã da mãe dele, que é a minha tia Cláudia. Então, eu acho que tem vídeos aqui, vlogs, que eu mostro a minha família. E a gente sempre fala, nossa avó, minha tia e tal. Vocês devem ficar meio assim. É porque a nossa avó é a mesma. E aí, as nossas mães são irmãs. Então, a gente tá tudo entre família. A gente brinca que é pra não precisar dividir herança. Então, tudo aconteceu quando a gente era... Eu era adolescente ainda, Natan, ele é 5 anos mais velho do que eu. E aí, aquele namoradinho, aquele namorinho de primo, né? Sempre tem, né? A maioria das pessoas sempre tem um primo que acaba dando na namoradinha, mas o nosso ficou sério. E aí, depois eu passei a gostar dele. E aí, a gente falou, ah, não, a gente é primo e tal. Isso aí, ele foi embora da nossa cidade, ele foi... A gente morava em Minas, no estado de Minas... E ele foi embora pro Mato Grosso. E depois de um tempo que ele tava lá, a gente voltou a conversar, voltou a se falar. E aí eu ainda gostava dele. E aí a gente começou a conversar, assim, na época do MSN ainda. Quem era essa época do MSN? A gente conversava todo dia pro MSN. E aí acabou que a gente começou a namorar. Daí uns 9 meses, né? 9 meses. Foi, né, que você tava lá? É, uns 9 meses que ele tava lá em Mato Grosso, e aí ele foi pra Minas, e aí a gente começou a namorar, oficializamos pra família, que a gente, né, se gostava e que a gente queria namorar. E aí no início foi aquele susto, tanto pra minha mãe quanto pra mãe dele. Foi um pouco difícil, assim, a gente não teve nenhum problema de briga nem nada, só foi um pouco difícil de aceitar, porque, né, gente, é... Dava aquele medo, assim, principalmente das nossas mães, da gente não dar certo, da gente brigar e ter aquela coisa ruim depois. E como é tudo família, dá aquele clima ruim na família depois. E a nossa família é muito unida. Então, assim, de início elas ficaram um pouco assim, ficou todo mundo meio assim, queria aceitar muito. Mas aí depois o pessoal foi aceitando. É, nós somos um casal cristão, então antes da gente começar a namorar, da gente avisar todo mundo, a gente orou durante esses 9 meses, a gente tava orando. Então a gente tinha certeza, assim, que se era pra gente ficar junto, é porque Deus já tava preparando tudo, né? Gente, Natan saiu daqui porque a Juju tá chorando. É, e aí a gente começou com todo mundo e a gente falou, a gente já orou nesse propósito. E Deus já confirmou pra gente nosso coração, porque assim, né, gente, Deus, ele não une pessoas, Deus une propósitos. Então a gente tinha certeza que Deus estava naquele propósito do nosso namoro, do nosso casamento, porque cristão acaba, né, namorando na intenção de casar. Tanto que a gente casou, eu era super novinha, eu tinha acabado de fazer 19 anos. E aí, a minha família, com o tempo, foi aceitando, a minha mãe aceitou. Primeiro, depois a minha sogra, né, que é a minha tia, aceitou, porque eu era muito ligada à minha tia, sou até hoje muito ligada a ela. E aí de início ela ficou muito assustada, porque ela pensava assim, nossa, meu filho foi embora pro Mato Grosso, foi embora pra longe, era 2.500 km de distância, e agora a Poliana, né, ela me chama de popô, vai embora também? Como assim? E nisso ela ficou um pouco assim, ela não queria aceitar, porque ela achava que ela ia perder eu e o Natan, assim, foi isso que ela falava pra mim. Com o tempo, todo mundo foi aceitando, e aí foi assim, a gente namorou 2 anos,
à distância. Comecei a namorar com o Natan, eu tinha 17 anos. E aí a gente namorou 1 ano. Aí ele veio em dezembro em Minas, a gente noivou. E no outro ano, em dezembro, nós já casamos. Então a gente namorou super pouco, foi 2 anos só, totalmente distância. Nesses 2 anos, acho que eu vi o Natan umas 3 vezes só, gente. A gente namorou à distância e eu vi ele umas 3 vezes no máximo de ver pessoalmente. Mas como a gente já se conhecia, né? A gente já conhecia muito um ao outro, a família é a mesma. A gente casou em dezembro de 2014. Dá mãe nela, amor. Nós casamos em dezembro de 2014, e aí eu fui. O Natan já morava lá em Mato Grosso a trabalho, né? Como eu falei pra vocês. Aí a gente casou em Minas, e aí eu fui pra Mato Grosso com ele depois, né? E nosso casamento foi muito engraçado, porque o fotógrafo ficou totalmente perdido, gente. Foi muito engraçado nosso casamento. Era todo mundo família. Aí o fotógrafo já falava assim. Vem os tios da noiva. Aí minha sogra tava lá no meio. Aí eu falava: Não, não, os tios não, você não, você é mãe do noivo. Aí tinha que explicar. Aí depois falava: Vem os tios do noivo. Aí minha mãe entrava no meio. Aí o fotógrafo: Não, não, só os tios, gente. Foi muito engraçado. Aí falava: Agora os avós paternos, avô materno, gente. E era todos os mesmos avós. O fotógrafo ficou doidinho. Aí, e o fotógrafo já era um senhor assim, meio de idade. Aí ele virou pra mim e falou assim: Ai. Põe o que vocês quiserem e só vai me falando quem é e vai tirando foto. Ai, gente, foi muito engraçado. Mas enfim, daí. E nós casamos em 2014. Eu tinha 19 anos, Natan tinha 24 anos. Casamos em Minas e daí uma semana a gente foi pra Lua de Mel. Quando a gente retornou da Lua de Mel, a gente passou o Natal com a nossa família e fomos pra Mato Grosso de carro. Demoramos 2 dias, né, para chegar lá de carro. Fui pra uma cidade totalmente nova, que eu não conhecia absolutamente ninguém. Só tinha o Natan lá, né? E aí, chegando lá, a gente tinha a nossa casinha já, que o Natan tinha comprado a nossa casa quando ele era solteiro ainda. E a gente foi morar nessa casa. E chegamos lá, não tinha móveis nenhum naquela casa. A gente só levou o que a gente ganhou. Que dava para levar, né? Enxoval de jogo de cama, toalha, essas coisas assim de casa. E levei minhas roupas e a gente foi com isso. Cheguei lá, não tinha nada, nada. O Natan só tinha comprado uma cama com colchão e era isso que a gente tinha, uma TV que tava no chão quando a gente entrou na casa. E aí a gente ficou lá, era final de ano, a gente chegou lá bem na virada de ano, ficamos lá. Conheci um casal de amigos que hoje são amigos nossos, né? Até hoje. A gente ficou indo na casa deles para comer, porque a gente não tinha fogão, a gente não tinha nada. E aí, depois de uma semana, a gente conseguiu comprar as coisas, só que a gente, há 7 anos atrás, como pode, né? Ter mudado tão pouca, tanta coisa em tão pouco tempo. Tipo, tinha essas coisas assim de comprar as coisas pela internet, logo chegar. Ainda mais lá, a cidade era interior de Mato Grosso, né? Era tudo bem mais difícil. E a gente comprou os móveis, e também era difícil de chegar. Nossa, demorou um monte para chegar os nossos móveis. Eu lembro que muita coisa a gente comprou usada também, porque a gente tinha gastado um monte porque a gente tinha comprado a casa. E meu sonho era ter uma festa de casamento, então eu fiz a minha festa de casamento simples, assim. Minha mãe alugou meu vestido, a gente alugou um salão, mas os docinhos, comidas, tudo foi a gente que fez. Eu lembro que a gente fez uma mesa de coisa de doce, assim, caseiro, que foi a minha mãe que fez, uma amiga dela. Aí a gente fez a comida, nós mesmos assamos as carnes. E aí a gente fez todos os docinhos da festa. No meu casamento tinha 1.000 convidados, porque a gente morava lá na roça, né? Como tem vlogs aí que eu mostrei. A minha mãe mora no Arraial e é uma cidade pequena também. Então a gente conhecia muita gente. A gente chamou todo mundo. Então, assim, tudo a gente fez em casa, sabe? Lembrancinha, tudo foi eu que fiz com a minha mãe, com amigos nossos. Tudo, cada um ajudou um pouquinho na mão de obra ali. A gente fez o nosso casamento bem bonito, mas foi tudo nós mesmos que fizemos. E aí, só que não tem gente, né? A gente gastou muito, muito, muito. A gente não tinha muito dinheiro, tinha namorado pouco tempo, não tinha conseguido juntar muita coisa.
E aí, quando a gente chegou lá, a gente comprou muita coisa usada. Eu lembro que a gente chegou lá, aí compramos só o guarda-roupa novo, um fogão e a máquina de lavar novo. E aí, o resto, a gente foi comprando usado. Ah, e o ar-condicionado, porque lá em Mato Grosso é muito quente. Então, o ar-condicionado não é luxo, é necessidade. E aí, eu tinha posto a lista de presentes para os padrinhos comprar na Casas Bahia online. E daí, eles compraram várias coisas. E aí, a gente pegou, juntou aquele dinheiro. E com o dinheiro, a gente conseguiu tirar a máquina de lavar, o fogão, o ar-condicionado. Só, né, amor? E um forninho elétrico, acho que a gente tirou também, que eu me lembre desses presentes online. E um micro-ondas que as minhas amigas me deram também. E o resto a gente comprou tudo usado. Compramos o sofá usado, a cama, que a gente comprou uma cama lá também, era usada. Mesa com cadeira, tudo, gente. E o guarda-roupa que a gente comprou na loja. E foi isso. E aí minha casa quase não tinha móveis. Na sala mesmo, não tinha sofá, porque o sofá que a gente comprou usado era aquele sofá-cama e eu deixei num quarto junto com a TV, porque a gente recebia visitas, né, pra quem ia pra lá e a gente não tinha outra cama pra eles dormirem, então dormia no sofá. E foi assim. Aí logo que a gente começou a se erguer pra gente começar a comprar as nossas coisinhas, aí o Natan recebeu a proposta de vir morar aqui em São Paulo. E aí, mais do que depressa, a gente aceitou, né? Porque pra gente era muito melhor morar aqui, porque a gente tá muito mais perto da nossa família. E sem falar que aqui em São Paulo é bem melhor, né, gente, do que morar lá, porque lá era muito difícil, era tudo muito longe, não tinha nada perto, é tudo muito longe. Uma cidade muito boa, a gente tem muitos amigos queridos morando lá, mas é uma cidade muito longe. É bem longe, então a gente. Mais que depressa a gente aceitou vir pra cá. E eu lembro que o Natan virou pra mim no meio do ano, que foi lá pra junho e julho, e falou: Ó, Deus vai tirar a gente daqui, Deus vai levar a gente pra outro lugar. E eu falei assim: Meu Deus, mas como assim? A gente não vai ficar aqui mais? E aí, logo que ele falou isso pra mim, Deus já tinha avisado pra ele, e ele recebeu uma proposta de um cara que era o chefe dele. Que tinha feito curso com ele há muito tempo, lembrou dele, chamou ele pra vir pra trabalhar aqui, gente. É muito de Deus, porque o Nathan não tinha mandado currículo pra lugar nenhum. Ele não tinha avisado ninguém que queria sair de lá, porque até então não tinha vontade de sair de lá, ele gostava de lá. A gente gostava de lá. E aí ele recebeu essa proposta assim do nada e nós viemos pra cá. E eu lembro que ele tava de maestro na orquestra lá, pra quem não sabe, nós somos evangélicos, né? Igual eu falei aqui. Ele era maestro de uma orquestra que tinha começado na igreja há muito pouco tempo, há 1 ano que essa orquestra estava lá. Então ele ensinava muitos músicos, músicos ainda era muito. Tava começando, né, gente? Então era ele que ensinava. Então todo dia a gente estava na igreja, eu também entrei na orquestra para aprender, tocava violino. E o meu marido, né, que é o Natan, de maestro. E aí Deus revelou para ele: Ó, quando a orquestra estiver pronta, vocês vão embora. E foi exatamente assim, quando a orquestra fez 1 ano, que aí a gente tocou na orquestra, foi a primeira vez que a gente tocou na orquestra, com a orquestra toda formadinha, toda bonitinha, o pessoal tudo sabendo tocar, a gente veio embora. Eu lembro que foi, a orquestra fez 1 ano em dezembro, foi numa semana, na outra semana a gente veio de mudança pra cá, e foi a mesma coisa, vendemos o que a gente tinha lá, que não era muita coisa, como eu falei pra vocês. Vendemos o que a gente tinha, doamos outras coisas, enfiamos tudo no carro e viemos pra cá. E chegou aqui em São Paulo. O Natan tinha vindo um mês na minha frente, né, pra poder fazer integração na empresa, essas coisas. Foi lá, voltou de carro, né, veio de avião primeiro, foi lá, voltou de avião e a gente veio de carro que a gente trouxe todas as nossas coisinhas. E chegamos aqui, mesma coisa. Ele só tinha comprado uma cama e uma panela de arroz elétrico que o amigo dele tinha comprado. E foi tudo de novo, gente. Tudo começou tudo de novo. Sem móveis, moramos no apartamento sem móveis, só com a panela elétrica e a cama durante um bom tempo. Depois que a gente foi começar a comprar as coisas, mas foi demorando para chegar os móveis. E aí que a gente começou a construir a nossa vida aqui em São Paulo. Desde então, a gente está aqui no interior de São Paulo, já vai para 6 anos. A gente gosta muito da nossa cidade, tanto que a gente, né, começou a construir aqui.
E estamos aqui até hoje, sem pretensão nenhuma de ir embora, só se for os planos de Deus mesmo. Apesar da gente morar um pouco longe ainda da nossa família, a gente tem muitos amigos aqui que são como famílias para nós. Aqui é mais fácil a nossa família vir, sempre tem um ou outro da nossa família aqui. A gente sempre tá indo para Minas também ver o pessoal. E é isso, né? E aí começou desde que a gente mudou para cá, tem 6 anos. Depois de 2 anos que a gente estava aqui. Aí nós compramos o terreno e começamos a construir. E aí que foi todos os perrengues da construção da casa, que eu quero muito contar para vocês tudo como foi em um outro vídeo, porque às vezes assim, né, a gente vê uma coisa, a gente acha assim, ah, foi fácil, foi simples para eles fazerem, não foi, gente, foi muito perrengue, foi muito difícil. Mas hoje, graças a Deus, a gente tem a nossa casa, a gente tem a nossa filha e a gente tá aqui, criamos raízes aqui, né, na nossa cidade. E eu vou contar para vocês a história, assim, de toda a construção, quero mostrar a foto para vocês e explicar tudo como foi certinho em um outro vídeo. Então, essa foi a minha história e a história do meu marido, de como a gente se conheceu e como foi o início do nosso casamento. Quis contar para vocês saberem um pouquinho sobre mim, sobre a nossa história. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo, então, meus amores. Até o próximo vídeo. Tchau!